Salve, mano, começando aqui mais um vídeo. Hoje é domingão, dia de som de inscrito. Véi, antes de começar o vídeo, a galera já tá ligada. Se inscreve aí no canal, mano, quem não for inscrito, beleza? Deixa aquele like pra nós, tá ok? Se inscreve também nos canais parceiros, o link eu vou estar deixando na descrição do vídeo, beleza? Mano, hoje o som que toca, velho, é do meu parceiro Marcos Castro, de Recife, o cara, beleza? Uma paredinha top, mano. Inclusive eu vou ter até que fazer um serviço pra ele aqui, projetar uma caixinha pra ele, uma caixa DG que ele vai estar trocando os alto-falantes dele. Então, velho, você quer ter som tocando aqui, mano, eu vou deixar meu WhatsApp na descrição do vídeo. Tu grava teu som lá tocando bonitinho, grava com o celular na horizontal, beleza? Me manda que a gente passa aqui, tá ok? Então é isso, velho, fique com Deus e até o próximo vídeo. Valeu! Não dá pra ser feliz contigo assim. Não dá pra ser. Não sou feliz. Não dá pra ser. Porque você não quer me entender. Digital. Não dá pra ser. Fazia essas coisas que você falou e não acreditava, eu estava só. Esse papo sobre mim, não tem fundamento, mas se não der, vem recomeçar. Como a minha fantasia era de amar, de fazer feliz ao meu lado.